No vídeo de hoje eu vou te mostrar como vender todos os dias seu produto PLR ou até mesmo como afiliado, enfim, ou seu próprio infoproduto todos os dias usando o Instagram, beleza? É uma estratégia nova que pouca gente, muito pouca gente mesmo nesse mercado ainda está explorando e é incrível porque isso é óbvio, funciona demais, tá? Funciona para mim também e se você quiser usar essa estratégia você pode vender seus produtos digitais até mesmo sem precisar aparecer. Então, se você quer saber o passo a passo, como ela é e como aplicar para você também tem resultado, fica comigo nesse vídeo aí até o final. Chegou agora aqui no canal, se você ainda não conhece esse canal, meu nome é Leandro e aqui a gente fala sobre empreendedorismo digital, marketing digital, vendas online, como viver na internet. Se você tem interesse por esse assunto, já se inscreve nesse canal, toca também no sininho porque aí você vai receber meus próximos vídeos, a notificação dos meus próximos vídeos aqui do YouTube, já com o título lá na notificação e aí vai ficar fácil de você decidir se você quer assistir ou não, beleza? Mas aí você não vai perder nada, se você não se inscrever nem tocar o sininho, você vai acabar perdendo essa oportunidade e perdendo conteúdos aí que pode ser uma virada de chave na tua vida. Dito isso, vamos lá pro conteúdo. Então, primeiro eu vou te mostrar aqui como é que consiste essa estratégia, beleza? Vou te mostrar aqui como consiste em perfis que já usam essa estratégia que dá muito certo, beleza? Você pode replicar também, tá? Isso aqui vai te fazer já entender de cara como é que funciona. Depois eu vou te mostrar como fazer tudo isso aqui, como é que você pode fazer também para publicar esse tipo de conteúdo e atrair as pessoas também para suas páginas de vendas e conseguir vender todo dia, para gerar tráfego qualificado, construir uma audiência aqui no Instagram e levar pessoas todos os dias para tua página de vendas, podendo aí já você vender até mesmo todos os dias com essa simples estratégia, que eu vou mostrar aqui totalmente passo a passo mesmo. Muita gente que pode olhar aqui e falar, ah, beleza, já sei como é isso, mas como aplicar na prática, passo a passo, os pormenores não sabe, por isso acaba procrastinando, não faz e aí não tem resultado. Se você quer saber tudo do começo ao fim, fica nesse vídeo até o final que é bem importante e vai te ajudar muito, certeza. Então aqui eu já separei alguns perfis que eu quero te mostrar com nichos diferentes, tipos de conteúdo diferente que você pode produzir e que dá muito certo, que funciona, beleza? Por exemplo, esse aqui, ó, sobre conquista de conquista do amor, né? Conquista da pessoa desejada. Então, ó, dá uma olhadinha, essa pessoa aqui, por exemplo, esse perfil aqui, ele usa cortes de entrevistas, de podcasts relacionados, né, dando dicas ou ajudando as pessoas a conquistar alguém, né, conquistar ali o seu crush, beleza? Aqui geralmente tem um link da bio, né, nesse perfil aqui não tem, talvez a estratégia aqui seja de chamar a pessoa nesse conteúdo para o direct e lá ela manda o link, né, ou chamar para o WhatsApp, ela manda o link, ou por algum momento aqui, por algum motivo, momentaneamente dá assim um link, mas geralmente você produz um conteúdo desse, ó, Reels, por exemplo, que está em alta, atinge muitas pessoas, dando dica de como melhorar o relacionamento, e aqui, ó, você pode colocar um título como esse, onde você pode fazer um CTA para a pessoa vir para o link da bio, beleza? Esse é um tipo. Tem esse outro aqui também, ó, que é sobre relacionamentos transformados, que é um perfil aqui mais de dicas de relacionamento e também de humor, de entretenimento, beleza? Isso aqui geralmente engaja muito, tá? Uma entrega muito alta, e a pessoa colocou aqui, ó, por exemplo, um audiobook, um manual do relacionamento em audiobook, ou seja, sei lá, 5, 10 audiobooks ali gravados, que a pessoa pode gravar até no celular, só para Hotmart, por exemplo, que o Wi-Fi, PerfectPay, uma plataforma dessa, e já consegue vender também, beleza? Então aqui, ó, essa pessoa vem aqui todo dia, ela faz, por exemplo, né, um, dois, eu não sei a quantidade, posts aqui de entretenimento e de dicas sobre como melhorar o relacionamento. Isso é algo que você pode fazer também, beleza? E criar até um audiobook ou um e-book ou até vender como afiliado, beleza? Então serve para quem produz PLR, para quem tem o próprio produto digital e para quem é afiliado à estratégia, que já é um nicho um pouquinho diferente com conteúdo diferente, ó, Reels e imagem normal. Tem esse outro aqui também, ó, que é de outro nicho, que já é churrascaria, olha como já está grande, tá? Dicas de como ser um bom churrasqueiro, vê mesmo, 1 milhão de seguidores já. É um nicho bem grande, então o cara aqui, por exemplo, ele dá dicas, ó, tudo em Reels, a maioria, né, pelo menos em Reels aqui, de como preparar uma carne para fazer churrasco. E olha que interessante, ele produz o conteúdo, cria audiência, né, atinge muitas pessoas todos os dias, isso atrai muitos seguidores, né, esse tipo de dica aqui, por exemplo, ó. E aqui na página da bio, quando a pessoa vem para bio, com certeza com CTA em cada vídeo desse, né, com uma frase chamando, né? Aqui tem um link na bio onde a pessoa pode comprar alguma coisa. Conheça o método no link abaixo, ou seja, onde você provavelmente aqui vai aprender a ser um bom churrasqueiro. Então o cara produz conteúdo dando dicas, tá? E aí ele faz uma chamada para ação para conhecer, por exemplo, um treinamento sobre como fazer churrasco, como ser um bom churrasqueiro. Vê que bacana, né? Conteúdos simples que você mesmo pode aprender a fazer do jeito que eu vou te mostrar aqui já já algumas maneiras e produzir esse tipo de conteúdo de forma bem descomplicada, beleza?
Outra forma aqui, ó, esse que, cara, é muito em alta, né? Sobre alimentação saudável, né? Perca de peso. Olha só, aqui ele dá, já é uma página um pouco grandinha também, onde produzem muito conteúdo em Reels, né? Isso atrai muitos seguidores, esse tipo de conteúdo. Esse tipo de nicho atrai muitos seguidores, beleza? Porque a demanda de pessoas é muito grande. Então, aqui eles ajudam as pessoas a emagrecer através de alimentação saudável. Então, aqui, ó, eles dão dicas de alimentação, tá? Com conteúdos aqui, ó, muito possivelmente conteúdos de várias páginas diferentes, que eles realimentam esse tipo de conteúdo, beleza? Eles pegam esse tipo de, às vezes, de conteúdo de outra plataforma, como, por exemplo, YouTube, TikTok, beleza? E sai postando aqui, né, de uma maneira melhorada, né, com o CTA deles, por exemplo, né, com melhorado, né, o tipo de conteúdo, ou mesmo podem produzir o próprio conteúdo. Eu não estou dizendo que essa página faz isso, eu não sei qual é a estratégia que ela usa. Eu estou dando como exemplo que você pode pegar, por exemplo, conteúdo de outras plataformas e reutilizar na tua página aqui, ó. Ou seja, dando dicas de como, nesse caso aqui, é dando dica de como emagrecer, beleza? E aqui embaixo, ó, eles fazem um CTA também nesses conteúdos para uma receita gratuita, né? Aqui possivelmente a pessoa vai deixar o e-mail, vai deixar aqui, vai entrar aqui na lista de e-mail deles e vão receber aqui a oferta para comprar o produto principal. É uma estratégia também, beleza? Ou seja, você produz conteúdo, atrai as pessoas para o link da tua bio, que pode ser uma oferta direta ou até mesmo para uma recompensa digital, onde a pessoa vai deixar o e-mail e lá ela vai entrar ali no teu funil de e-mail, né? No teu funil de marketing, para você mandar novas ofertas para ela e passar a vender algo mais avançado para aquela pessoa que chegou a entrar na tua lista de e-mail, beleza? Mas não necessariamente você precisa fazer isso, você pode diretamente colocar aqui, a maioria das pessoas colocam um link de compra na bio, onde a pessoa vai produzir, consumindo teu conteúdo, consumindo, se engajando com a tua página, e aí ela vem aqui, olha a tua solução completa, ela gosta, né? Se ela já está te seguindo aqui, ela vai gostar do teu conteúdo, e ela vem aqui e compra aquele conteúdo mais avançado, né? Para que ela consiga ter um resultado mais definitivo. Beleza? Então essa estratégia aqui é o que você pode usar, todas elas. Você vê que não precisa aparecer, você pode estar produzindo o próprio conteúdo ou até mesmo reciclando conteúdo de outras redes sociais e recolocando aqui na tua página. Dessa maneira você vai construindo audiência e todo dia você colocando Reels desse, por exemplo, que tem um alcance muito alto, você vai atrair muitas pessoas para o link da tua bio, que é a tua página de vendas, e aí você consegue vender todos os dias, beleza? Lógico, no começo talvez você não consiga vender todo dia, talvez entre uma venda por semana, uma venda a cada 15 dias. Mas quanto mais você fizer e maior for a tua audiência, né, mais pessoas você for conseguindo atingir todos os dias, mais vendas você vai conseguir fazer naturalmente. Galera, essa é a primeira parte do conteúdo. Você já viu como é que funciona e que tipo de conteúdo, por exemplo, você pode produzir ali dentro do teu nicho, beleza? Agora a gente vai ver ali como você pode encontrar esses conteúdos ou produzir esse conteúdo para você começar a postar ali na tua página também e atrair as pessoas até a tua página de vendas, beleza? Essa etapa aqui também é muito importante, ela pode fazer toda a diferença. Você tem que produzir conteúdo ali todo dia e um conteúdo estratégico ali alinhado com o que você vende para que você possa vender todos os dias. Então, cara, esses canais de cortes aqui, eles já são canais que já estão reciclando conteúdos aqui de outros canais, beleza? Então, ele já tem muitos cortes aqui, que são trechos dando dicas, por exemplo, ali, se o teu perfil de relacionamento é que você pode baixar aqui aquele conteúdo que você achar mais alinhado, beleza? E usar um programa para você fazer o recorte, né? Colocar ele ali na vertical e postar. Inclusive, vou te mostrar até como programar os teus Reels lá no Instagram, beleza? Já já. Então, beleza, o primeiro passo é vir aqui, ó, por exemplo, nessa fonte inesgotável de conteúdos. A maioria dos perfis ali de nicho que não aparecem, né, lá no Instagram, são perfis que reciclam, por exemplo, conteúdos de outras plataformas. Pega um recorte, vai lá, por exemplo, aqui está na horizontal, a pessoa vai lá, coloca no programa de edição de vídeo, por exemplo, Movavi, sei lá, Shotcut, qualquer um, e bota um recorte ali na vertical, né, um trecho da fala daquela pessoa dando uma dica, por exemplo, né, e aí você vai lá nesse programa de edição também, coloca um textozinho lá, fazendo a CTA para o link da bio, onde a pessoa vai poder acessar ali o teu e-book, né, o teu produto digital, o teu produto PLR, beleza, para fazer a compra. Então, ok, já encontrou, por exemplo, o conteúdo que você quiser, você pode vir aqui, ó, e baixar, por exemplo, né, por exemplo, baixar vídeo grátis do YouTube, beleza? Vai aparecer aqui um monte de site que disponibiliza essa ferramenta gratuita, beleza? Então, vamos ver aqui, por exemplo, ó. Você pega o link de um site desse, de um vídeo desse, qualquer que você queira baixar, né? E você vai colar aqui, ó. Tá? Você cola aqui, por exemplo,
E aí faz o download, beleza? Feito o download, você vai agora para um programa de edição de vídeo, onde você vai poder, dependendo se o vídeo for até pequeno, de 2, 3 minutos, você consegue colocar até lá no Canva também e cortar ele na vertical, beleza? Então, ok, depois disso você pode vir aqui no canva.com, tá? Se o vídeo for muito grande para você editar ele no Canva, você pode ir para um outro programa de edição, né? Como eu falei, o VAB, Shotcut, outro tipo de programa de edição aí que você já tenha, né? A versão Pro, por exemplo, ou um gratuito mesmo online, tá? Eu uso aqui o Movavi, é bem baratinho, acho que R$100, se não me engano, eu paguei com acesso vitalício, beleza? Então, ok, digamos que eu já baixei, né, o vídeo, eu vou vir aqui, ó, por exemplo, criar um design, e eu vou colocar aqui nessa opção aqui, ó, story do Instagram, beleza? E aí ela já vai servir pra gente postar lá ele como Reels, beleza? Eu vou te mostrar aqui como você pode fazer esse conteúdo, né, de duas formas. A primeira é, por exemplo, reciclando esse tipo de conteúdo, como eu te mostrei agora, e a segunda é você mesmo produzindo aqui, beleza? Salva ele, baixa, depois vai lá no estúdio de criação e faz a programação, né? Ou seja, você pode produzir vários aqui no mesmo dia e programar ali um por dia, dois ou três por dia que você quiser, e vai entrando automaticamente lá através do estúdio de criação do Facebook, beleza? Então, ok, chegando aqui, né, deixa eu colocar aqui, por exemplo, novos conteúdos, tal, né, XYZ, vou deixar assim. Então, beleza, aqui, ó, por exemplo, eu vim aqui em upload, né, upload de arquivos, e aqui eu já tenho, por exemplo, um vídeo, digamos, que eu baixei, né, mas é um vídeo que já está no formato correto, beleza? Mas se fosse um vídeo que tivesse na horizontal, tudo que você vai precisar fazer é centralizar ele, né, colocar ali o trecho que você quiser, beleza? Aqui, ó, centraliza, pega ali o rosto, né, enfim, ou a parte que você queira que apareça no vídeo, e você vai centralizar e pronto, né? E vai fazer o corte do vídeo. Então, colocando aqui, ó, por exemplo, né, eu toco nele, eu posso vir aqui nessa opção de corte, né? Então, se for um vídeo, por exemplo, de, sei lá, 5, 6 minutos, eu posso sair cortando ele, ó, para o trecho que eu quiser, beleza? Se for um vídeo muito grande, pesado para o Canva, aí eu recomendo realmente que você vá para outro tipo de editor de vídeo, beleza? Isso aqui eu tô fazendo só para mostrar para você, só para dar um exemplo, beleza? Então não importa aqui o formato. Agora, se você baixar, por exemplo, e for um shorts, né, ou um vídeo lá do TikTok, ele já vai vir nesse formato aqui, ó, pronto para você só encaixar, agora, beleza? Outra maneira também que você pode fazer, inclusive, é usar o InShot, ó. Me lembrei agora quando eu vi aqui, de vez em quando eu uso o InShot para fazer edições de alguns vídeos aqui que eu uso no Shorts, por exemplo, beleza? Então você pode gravar esse vídeo você mesmo falando, você mesmo gravando o áudio, né, fazendo upload aqui do áudio, beleza? E você mesmo pode procurar as imagens aqui também, ou procurar as imagens no Google e sair fazendo o upload aqui, ó. Inclusive aqui no canal eu já mostrei outros vídeos como você pode fazer uma produção de conteúdo muito rápido aqui no Canva também, tá? Se eu não me engano, tá na playlist de produto PLR, tá? Vou deixar o link aqui na descrição também. Então você consegue produzir, você faz um upload aqui de imagens, de áudio ou de vídeo, do que você quiser, e você vai colocando aqui, ó, e vai adicionando aqui, beleza? Isso aqui é um conteúdo, digamos aqui, por exemplo, conteúdo de segunda-feira, beleza? Aqui, ó, já posso colocar, por exemplo, conteúdo terça, e por aí vai, beleza? Você vai fazendo aqui um vídeo por vez, beleza? Ou então, se você quiser fazer um por vez, você pode clicar aqui, ó, compartilhar, baixar. Nessa opção aqui em vídeo MP4, você clica em baixar e você vai estar com o vídeo pronto, beleza? Você já editou ali. Eu vou mostrar a parte de edição aqui, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo, né? E a edição de vídeo não é o foco desse conteúdo, mas você entendeu. Você vai basicamente fazer o upload aqui do vídeo que você baixou, beleza? Ou você vai gravar áudios, por exemplo, né? Ou baixar áudios e imagem, fazer o upload e montar seu conteúdo aqui no Canva e depois baixar. Feito isso, o próximo passo é muito simples. Você vai vir aqui, ó, por exemplo, estúdio de criação do Facebook, e aí você vai poder programar esse teu conteúdo de Reels, beleza? Para ele entrar automaticamente lá no teu Instagram e na tua página do Facebook, beleza? Então eu coloquei aqui o estúdio de criação do Facebook, eu vou vir aqui em estúdio de criação. Se você não tiver usado o estúdio de criação ainda, ele vai aparecer essa página aqui, beleza? Você clica aqui em experimentar, ou você também pode acessar através do teu perfil lá do Facebook direto, beleza? Então aqui, você vai acessar aqui, ele vai abrir. Pronto, ele vai abrir essa página aqui, ó. Se você tiver mais de uma página, mais de um perfil ali logado, né, mais de uma página no teu perfil, você pode clicar aqui, ó, e escolher qual é o perfil, qual é a página do Instagram que você vai querer postar, beleza? Então vamos dizer que eu vou postar nessa daqui mesmo. Então você pode vir de duas formas, ou aqui em planejador, beleza? E programar esse Reels, eu vou te mostrar agora como fazer, tá? Então você vem aqui, ó, em criar Reel, beleza? Ou você pode vir aqui, ó,
em conteúdo. E aqui em conteúdo, nessa primeira opção aqui de publicações e Reels, você pode vir aqui em criar Reel. Você vai clicar nela e aqui você vai poder fazer o upload do vídeo que você acabou de produzir. Por que Reel? Porque Reels nesse momento está com entrega muito alta lá no Instagram, beleza? Então ok, digamos que você já produziu o teu conteúdo, né? Já baixou ele, então agora você vai vir aqui em editar vídeo. E bacana que agora dá para você sair programando vários Reels ali para a semana, para a quinzena, para o mês inteiro, beleza? Você pode tirar um dia para produzir todo o seu conteúdo e deixar automaticamente ele já entrando lá para você ali na tua página do Instagram. E dessa maneira você consegue até mesmo automatizar as tuas vendas no Instagram. É muito incrível, não tem desculpa para não fazer, né? Então, beleza. Digamos aqui que vai ser esse vídeo aqui mesmo. Eu vou clicar nele, né, para adicionar. Vou mostrar aqui. Pronto, agora já tá aqui na internet. Você pode... Pronto, já tá aqui o vídeo, beleza? Deixa eu dar uma pausa aqui também. Então eu coloquei aqui, por exemplo, na legenda dele, né? Um conteúdo de teste, mas você vai colocar a legenda que você quiser, beleza? Aqui embaixo você pode escolher a miniatura, né? Que vai ser, por exemplo, a capa do vídeo, né? Digamos que eu queira colocar essa daqui ou essa daqui, enfim. Basta clicar em cima que ela vai selecionar para você, beleza? Aqui você pode clicar em avançar e você tem a opção de escolher uma música, por exemplo, né? Você pode escolher, por exemplo, uma música que está em alta, né? E colocar se você quiser, beleza? Nesse caso eu não vou colocar, então eu vou clicar em avançar. Pronto, aqui eu vou poder fazer o seguinte: compartilhar agora, clicar em compartilhar ou programar, salvar como rascunho caso eu queira editar depois, beleza? No caso você queira editar depois. Então eu vou clicar aqui em programar, ó. E aqui em programar você vai poder escolher o dia e a data e depois clicar em programar, beleza? Vou colocar aqui, por exemplo, 3 horas da tarde, beleza? Já tá aqui, eu vou clicar em programar, ó. Feito isso, ele já vai aparecer para mim lá nos meus conteúdos como programado, beleza? Conteúdo, publicações e Reels, programado, ele está programado para entrar aqui de 3 horas da tarde, né? Hoje, no caso, de 3 horas da tarde, beleza? Então, ótimo. Aqui você consegue ver os publicados e aqui os rascunhos que você queira editar depois, por exemplo. Se você quiser criar mais, é só vir aqui, criar Reel, criar publicação, caso você queira colocar uma imagem e sair publicando. Hoje, só automaticamente, esses conteúdos de Reels, ele vai entrando aqui, ó. Beleza? Aqui na tua própria página, ele vai sendo publicado para as pessoas e as pessoas vão vendo e aí você vai colocar aqui, né, sempre o título, beleza? Você bota um título aqui, ó, chamada para ação para a pessoa aí no link da bio. Viu como é fácil, como você pode criar um perfil ali, você pode vender todos os dias sem precisar aparecer e até mesmo sem precisar praticamente produzir conteúdo, apenas reciclando conteúdos de outras plataformas e dessa maneira você pode atrair todos os dias pessoas até a tua página de venda. Veja esse conteúdo, por exemplo, como um anúncio. Cada conteúdo daquele que você posta é um anúncio que vai atrair as pessoas até a tua página de vendas e dessa maneira você pode já vender todos os dias. Lá dentro do método Estratégia Expert eu mostro passo a passo cada etapa, por exemplo, de um conteúdo como esse. Aí é um módulo bônus que eu liberei lá, um mini treinamento bônus, como vender todos os dias usando tráfego gratuito, ou seja, tráfego orgânico nas redes sociais para você vender todos os dias. Isso aqui que você viu é apenas um farelinho do que tem lá dentro desse mini treinamento completo, que é liberado como bônus, e essa é uma oferta limitada. Eu não sei até quando esse bônus vai ficar gratuito, beleza? Então, se você quiser saber mais, clica aí no link da descrição para você saber. E se você chegou até aqui e ainda não se inscreveu nesse canal, cara, se inscreve nesse canal, toca o sininho para você receber próximos conteúdos como esse e até mais passo a passo ainda, como geralmente é a pegada desse canal. Para esse vídeo aqui não ficar muito longo, eu ainda dei uma enxugada, né, só na parte de edição de vídeo ali que eu não fiz realmente passo a passo, porque senão esse vídeo ia ficar muito longo e não seria o objetivo do vídeo. E aqui na descrição também, caso você queira conteúdos mais exclusivos e mais avançados, eu deixei também o link do meu novo canal lá no Telegram, beleza? Então é isso, dado todos os avisos, eu te vejo aí no próximo vídeo, se Deus quiser. Até mais!